Olá, pessoas. Queria colocar a trilha sonora? Não, tá aí. Manhã, tarde e noite. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Meu computador tá meio travando, mas tudo bem. Muita coisa aberta aqui nas abas. Ele tá meio segurando. Então, esse vídeo aqui, eu acho que deve estar com a trilha de fundo, espero que esteja. Mas é uma F e a F de anime. E anime da vez é Made in Abyss, primeiro filme. É uma compilação de 8 episódios da série normal, série semanal antiga, né? É uma frase interessante que fala no filme, eu não lembro em que parte do filme, mas eu vou gravar a tela para vocês e mostrar a imagem que foi onde foi falada ela, né? Falada nesse momento aqui. Eu suponho que seja o finzinho do filme, eu não tenho certeza. Mas acho que era bem no finzinho dele. É uma frase muito interessante que eles falam nesse momento. E eu peguei essa imagem por genérico mesmo, porque era onde falava, mais ou menos. Na verdade, quem fala a frase nem é um personagem, é um narrador que fala. Eu falei, ah, vou pegar essa imagem mesmo, que é a imagem que condiz mais ou menos com o momento onde ela é dita, né? A frase é dita. E é uma frase interessante. E, aliás, tem uma outra frase legal que eu não peguei ainda, que eu não sei se eu vou pegar, mas eu deveria pegar porque é muito boa. Foi do primeiro episódio da segunda temporada. O primeiro episódio teve uma frase longa, extensa, de um personagem que eu não sei o nome ainda, não lembro o nome dele, mas depois eu pego. E, mano, lindo. Linda frase também. Mas indo pra da vez aqui, que é do filme, né? Que é compilando, o filme compilatório. É a narradora que fala, então não tem personagem. Eu vou colocar a narradora no título mesmo, porque é a narração, né? Mas a frase é a seguinte, ó. Para você descobrir tudo, você deve desistir de tudo. Para saber de tudo, você precisa abandonar tudo. O que é que as pessoas encontram no fundo do abismo? No fim da jornada? O que elas devem esperar? Ninguém sabe a resposta. Aliás, faltou um U aqui nesse ninguém. Ninguém sabe a resposta. Então, a frase bem existencialista, né? Ela pega umas afirmações bem fortes. Eu gosto de afirmações fortes assim, porque elas são boas para discordar delas, ou pelo menos para elaborá-las. Mas o legal é que é. Vou ler de novo, só para você ter uma ideia. Para você descobrir tudo, você deve desistir de tudo. Para saber de tudo, você precisa abandonar tudo. O que é que as pessoas encontram no fundo do abismo, no fim da jornada? Essa é a questão. O que elas devem esperar? Ninguém sabe a resposta. De acordo com a frase. Por que eu peguei essa frase? Porque é uma frase estranha, filosófica. Então, primeira coisa, para você descobrir uma coisa. O que é descobrir? É você interagir de maneira a ter 100% de certeza, porque é descoberta, né? Se você não tem uma descoberta 100%, você pode ter uma descoberta parcial? Pode. Mas o ponto é descobrir tudo. Tudo. Então, descobrir tudo está inferindo que é totalidade. Totalidade está inferindo que é 100%. Mas do quê? O que é esse tudo? O que é esse todo? O que é essa completude? Aqui está inferindo a existência, aqui está inferindo o conhecimento, aqui está inferindo uma, digamos, onisciência. Para você ter onisciência, ou no caso, descobrir tudo, deves desistir de tudo. Esse paradoxo é legal. Então, qual a lógica do negócio? Você é um indivíduo de ponto de fuga. O indivíduo de ponto de fuga, ele tem que ser completo na sua ignorância e na sua tentativa. Quando você começa a aumentar a quantidade de informação que você tem na mente, a quantidade de conhecimento, a quantidade de cultura, você vai inflando. Só que quando você vai inflando alguma coisa, você vai afunilando uma realidade, ou seja, uma determinação de verdade, de conhecimento, de realidade, de, enfim, de materialização do que você entende por existência. Então, descobrir alguma coisa é privar a ignorância de existir, privar a ausência de conhecimento de existir, privar a tolice de existir. E a escuridão vai se iluminando, se iluminando, se iluminando. Só que a escuridão, ela é extremamente criativa. Ela é muito flexível. Tudo que você sabe é na suposição. Então ela é cultural, ela é expectativa. Por exemplo, eu vou dar uma ideia aqui. O número um, ele não é a verdade absoluta. A palavra não é a verdade absoluta. A vida não é uma verdade absoluta. O universo não é uma verdade absoluta.
física não é uma verdade absoluta, a divindade não é uma verdade absoluta. Então, são coisas que você não domina na sua realidade completa, mas caso você descubra uma verdade absoluta, e essa verdade vai ser total e plena e perfeita, você desiste de toda a ilusão. Desistir de toda a ilusão é desistir de todas as criatividades, as elaborações. É ignorar, por exemplo, você descobre uma coisa determinada, todo o resto perde a transformação, todo o resto perde a flexibilidade. Não tem mais irracionalidade, tolice, desvio, distorção. Isso tudo vai por água abaixo. E é exatamente essa a graça, é um paradoxo, porque se você descobre tudo, você desiste de tudo. Mas o que que você está desistindo de verdade? Da possibilidade de ser outra coisa, em certo sentido. Porque descobrir a totalidade, a completude da realidade é abandonar as transformações da realidade. E a realidade não tem mais nada de novo. Então você desiste da insanidade, pode dizer assim. Desiste da dúvida. O questionamento morre, o questionamento filosófico morre. Então, descobrir tudo, ser onisciente, é abandonar o seu ego, a sua individualidade, nesse sentido de que onisciência é um corpo total, né? Um corpo de conhecimento completo de todas as coisas que existe. Frase extremamente complicada, porque ela não é nada simples mesmo, ela é muito profunda. Para você descobrir, ou seja, você está no caminho e a totalidade é a verdade, para você encontrar a luz, você tem que desistir de alguma coisa. E essa desistência é central. O que você está abandonando e trocando é equivalente, é uma troca de Fullmetal Alchemist. Se você tem alguma coisa, você tem que dar uma troca equivalente. Você vai lá, dá o preço vai pagar o resultado. O resultado é totalmente diferente daquilo que o preço dele foi pago. Se você tem, por exemplo, R$ 1 milhão, que é um valor monetário clássico de quantidade, vai desistir de tudo. Desistir de tudo o quê? Dar o seu dinheiro, R$ 1 milhão, e comprar uma coisa equivalente que custe R$ 1 milhão. Então você não consegue manter as coisas, sabe? Esse é um outro lastro também de pensamento. Você não mantém, você troca. Só que você troca a totalidade. Se você não tem uma coisa, você tem ela a partir de um certo momento. Quando você tem essa coisa que você não tinha antes, tudo aquilo que você não tinha não existe mais. Então você desistiu da ausência de posse. Eu sei que não faz sentido você desistir de uma ausência de posse, mas faz sentido sim. Porque a ausência de posse é a posse de uma circunstância. Essa circunstância é um modo de existência. Então trocar uma existência por outro modo de existência é perder a existência anterior. A existência anterior, ela desaparece. E é aí que está o central. Você, ao descobrir algo, a ignorância desaparece. Se ela desaparece, você perde o que compunha ela. É uma desistência. Entendeu? É estranho, mas é uma desistência. Aí continua. Não apenas para descobrir, que é a investigação e o processo de aventura, mas para saber. E aí é pura episteme, puro conhecimento. Para saber de tudo, você precisa abandonar tudo. Que é o que eu disse agora. Para você ter um conhecimento, você abandona o não conhecimento. Abandonar o não conhecimento quer dizer que você não pode voltar a não ter o não conhecimento. Ele desaparece. Ele fica no passado. Você não pode ter flexibilidade. Isso é uma das dos piores defeitos do conhecimento absoluto, porque o conhecimento absoluto não se transforma. Ele não pode abandonar a si mesmo e avançar em direção a algo diverso. Ele já chegou no seu resultado. Ele não tem para onde ir. Saber de tudo, você precisa abandonar tudo. No sentido mais pragmático, você não pode ignorar que você conhece, por exemplo, que 1 + 1 = 2. Para você, simplesmente é isso, num conhecimento condicionado aqui, convencional e tal.
Se você abandona isso, você abandona para ter um outro conhecimento. Mas qual outro conhecimento é esse? É a transformação do conhecimento. Mas o ponto é, se é total e não parcial, é mais complicado. Se é parcial, tipo, estou usando de maneira convencional, por senso comum, um conhecimento pragmático, utilitário, é uma coisa. A totalidade do conhecimento não é. Não tem mais soma. Não tem mais nenhum tipo de amplitude. Você já está no limite. Você terminou o jogo. É o fim do jogo. Não tem como você falar, eu vou jogar de novo, porque já acabou. Então, já era, entendeu? É uma coisa bem estranha. E aí, o que ele fala também? O que é que as pessoas encontram no fundo do abismo? Que é, no caso, Made in Abyss, né? O próprio anime. Uma pergunta no fim da jornada. E eu tô dizendo aqui, o total, a totalidade, o todo, o tudo, é o fim da jornada. E aqui continua mesmo. O que que as pessoas encontram no fundo do abismo? Fundo do abismo é você não tá mais caindo. Já desabou, já tá no limite. Não tem nada de novo. Você chegou no desfecho. Você tá no destino. Final, no caso, destino final. No fim da jornada. Fim da jornada é a palavra fim sendo usada de maneira extremamente forte e absoluta. É fim. Acabou. Leve isso a sério. Acabou. Não tem nada mais além. Acabou. Não tem nada mais. Ausência de luz. Esse sentido é engraçado, porque você descobre tudo. Ok. Você desiste das coisas. Desiste do quê? Não sei. Desiste de tudo também. Porque você troca uma coisa pela outra. Você sabe de tudo. Ok. Você se ilumina, conhece. Beleza. E nisso você precisa abandonar tudo também, porque você abandona completamente das coisas que não eram, que não podem ser mantidas. A palavra totalidade é muito forte porque ela implica a entrega completa. Você desaparece no abismo, você desaparece no fundo da existência, no eterno, no definitivo. Então, as pessoas encontram no fundo do abismo. O que elas encontram? No fim da jornada. O que elas devem esperar no fim da jornada? O que que tem no fim da jornada? É a questão. O fim da jornada de sabedoria e descoberta é tipo a resposta. Você encontrou a resposta. E é isso. E a resposta, não sei ainda, mas se você encontrar a resposta, você abandona tudo. Entendeu? É surreal, porque a gente vive buscando uma resposta definitiva, verdadeira, absoluta. Mas se você encontrar ela, você não tem mais nada. Você encontrou. E aí, acaba. É o fim da jornada. E a resposta não muda. O que você deve esperar? E aí que tá a parte legal também. Ó, para você descobrir tudo, você deve desistir de tudo. Primeiro ponto. Para saber de tudo, você precisa abandonar tudo. Segundo ponto. O que é que as pessoas encontram no fundo do abismo, no fim da jornada? O que elas devem esperar? Uma pergunta. O fim da jornada é a resposta. O fundo do abismo é a resposta. A resposta é o que elas devem esperar e elas não encontraram ainda, então elas não sabem o que devem esperar. Esse é o ponto. E elas têm que descobrir tudo e saber de tudo, que é a onisciência plena, descoberta, plena descoberta, pleno esclarecimento, sabedoria ao extremo, divindade. E aí a frase termina com: ninguém sabe a resposta. Ninguém descobriu tudo, ninguém sabe de tudo, ninguém encontrou o fundo do abismo, nem o fim da jornada, e nem sabe o que deve esperar. Essa é a força da frase. Ela está dando aqui o horizonte definitivo. O horizonte definitivo é a resposta que você não encontrou. Se você encontrar, você saberá a resposta. Mas você volta do fundo do abismo com a resposta ou você perde tudo? E aí está um paradoxo da iluminação budista. Se você encontra a iluminação, você não transmite a iluminação. Não dá para transmitir a iluminação.
Você não consegue transmigrar, é uma coisa particular e pessoal. Se você descobre, se você sabe, você perde. Você perde o quê? O resto. Se você descobre, você sabe, você abandona e desiste de tudo. Desiste do ego, desiste da identidade, desiste da tolice, desiste do apego, desiste da posse, desiste da vida. Desiste até mesmo do corpo e da alma. Desiste, sem se ilumina. Beleza. Foco na divindade, foco na completude. É o fim. E dali você não sai. É a luz plena. A luz constante. Imutável. Infinita. O que você deve esperar? Não sei. Você vai encontrar a luz. Mas depois que você encontra a luz, a resposta é só sua. Você abandonou o mundo, você abandonou os semelhantes, você abandonou a carne e a vida. Você abandonou a ignorância. Você abandonou tudo. Você precisa abandonar, você precisa desistir das coisas. E se você encontra essa resposta, você não propaga a resposta. É surreal, mas você não pode transferir a resposta. É o fim. E o fim não volta. Não tem retorno. E essa metáfora encaixa com a própria metáfora do abismo em Made in Abyss, que é a sexta camada, que você não volta da sexta camada. Não sai de lá jamais. Se você entrar na sexta camada, você fica na sexta camada até o fim. É a mesma coisa que se você descobre tudo, se você sabe tudo, se abandona tudo. No Made in Abyss, a metáfora é pragmática, porque você abandona o mundo. Você vai viver na sexta camada e é ao fundo do abismo, e você fica lá e não sai, não volta. Como ser humano, logicamente. Acho que o Urego e as partes não seres humanos, não vivos, né, podem voltar. Detalhes, né? Pequenos detalhes. E aí, tipo, o apito da mãe da mocinha que é protagonista, esqueci o nome agora. É, o apito volta, algumas coisas voltam, seres humanos não. Então, esse é o ponto, o fim da jornada. Elas devem esperar. Elas não podem nem contar a resposta. O abismo é o fim. O abismo é o inominável, indescritível. É o infinito. É a singularidade. A singularidade em si é o abismo. Essa é a palavra que se deve usar, singularidade. É uma frase extremamente existencial. Frase não. Um parágrafo, né? Parágrafo. É um parágrafo extremamente existencial. Pesadaço. Pesadíssimo. Muito pesado. Existencial mesmo, assim. Tem que ter uma abstração muito profunda para você conseguir sincronizar com esse tipo de mensagem. Porque ela é radical. Ela é muito forte. E você vai ter que saber tudo. Mesmo. E o tudo é o fim, e o fim não tem volta. O fim é o desfecho, e o fim é a resposta. E a resposta pode ser a singularidade, e a singularidade pode ser a ausência. A ausência pode ser, não sei. A gente descobre quando morre, não sei. Vamos esperar para ver o que acontece. Então é isso, Made in Abyss, narradora falando da frase, genial, essa frase é foda, esse parágrafo é foda, mas ele é sublimemente difícil, literalmente difícil. Então tem uma outra depois de Made in Abyss que eu vou ter que anotar ainda, não anotei, eu vacilei, devia ter feito a anotação, mas eu vou anotar. Depois, mais pra frente, eu faço mais uma, tá? Da primeira episódio da segunda temporada, e também tem uma outra ali de anime que eu já peguei, e Star Wars concatenando também. Se der tudo certo, né? Porque eu vou estar meio exausto nesse semestre que vem aqui também, mas acho que eu consigo. É isso, pessoas. Obrigado pela presença, por ouvirem. Cara, essa frase é difícil. É difícil pra cacete. Mas é isso aí. Boa sorte pra vocês. Investiguem as suas ilusões. E até mais. Falou, Zé.